pessoal, tudo bem? Este é mais um programa Bando da Leitura e eu estou aqui muito feliz hoje e quero agradecer as muitas mensagens que tenho recebido. Quero agradecer as crianças que estão vindo aqui para dar entrevistas, para conversar sobre a leitura, sobre os livros que estão lendo. Está muito bom, muito animado esse programa e hoje, atendendo a pedidos, eu vou contar a história da Anha Maria. Anha Maria e saci era uma vez uma velhinha chamada Nhã Maria. A Nhã Maria morava num sítio bem longe daqui e isso aconteceu há muito, muito tempo. No tempo que o saci andava rondando pelas, pelos lugares aí. A Nhã Maria tinha um péssimo hábito, né, Maria? Ela fumava cachimbo. Toda manhã ela fumava um cachimbinho azul. Toda manhã. À tarde, ela fumava um cachimbinho vermelho. Era assim. Quando ela arrumava a casa, fazia toda a faxina na casa de manhã, ela sentava para descansar e fumava bem sossegada o seu cachimbinho azul. Ficava lá bem sossegadinha à tarde. Ela fazia só comida, ela lavava a louça, limpava a casa de novo e cachimbinho vermelho à noitinha. Ela ficava lá olhando as estrelas e depois ela ia dormir. Mas teve uma tarde. Que quando ela foi procurar o cachimbo vermelho, o cachimbo vermelho ah, sumiu. E ela procurou e procurou e procurou e não conseguia encontrar. Mas ela pensou, quem será que pegou o meu cachimbo? Mas então, Dona Maria ficava lá. Mas eu estava aqui, eu tinha certeza que seu meu cachimbo estava ali. Onde que foi parar este cachimbo? Ah, isso só pode ser coisa do saci. Eu também acho, A Maria? Não é possível sumir assim tão fácil. E ela foi procurar. Para lá, para cá, para cá e nada de encontrar. Então, ela pegou outro cachimbo vermelho e colocou num cantinho. E ficou sondando, ficou a noite inteira sondando para ver quem que ia pegar o seu cachimbo. E não foi a surpresa que quem chegou lá, o saci-pererê. O saci veio rodopiando, rodopiando e quando viu o cachimbinho, nhaque, levou com ele. E foi para floresta. E foi, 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 rodando, rodando, rodando. E a Maria, ah, então é ele mesmo. Ela falou, pensou, vou pregar uma peça para esse Saci. E ela sabia que lá pelas redondezas tinha muita gente que estava reclamando do Saci. Ele trançava as crinas do cavalo. Ele punha sal na comida das pessoas, que você, das mulheres que você comida. Ai, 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 todo mundo estava tá reclamando do saci. Então, a Inha Maria saiu lá e combinou de armar uma peça para o saci. E não é que deu certo? Não levou muitos dias e apareceu lá nas bandas daquela lugar o saci dentro de uma garrafa, olha só! E a Inha Maria ficou muito contente, porque daí ela viu que o Saci tinha perdido a, a carapuça dele e tinha lá, estava lá, dentro da garrafa. Só que, eu vou contar para vocês, existem muitos amiguinhos do Saci por aí e eles ficaram lá passeando é, e até que um dia eles foram lá e soltaram Aquele saci, e dizem que está lá ainda, rodopiando, rodopiando até agora para aquela floresta. A Inha Maria, eu acho que daquele dia em diante, ela parou de dar com esses cachimbo azul, cachimbo vermelho, porque não tinha nada a ver, né? Mas a Inha Maria ficou muito contente da peça que ela pregou para o saci pererê, para que ele parasse com esse negócio de ficar lá pondo sal na comida dos outros, amarrando a crina dos cavalos e. Roubando o cachimbo dela. E essa é a história que eu contei para vocês. É a história do Saci, Pererê e a Inha Maria. Dizem que o Saci é um molequinho que anda pela floresta, só que ele não sabe, ele quer agradar e não sabe o jeito de agradar. Então, ele quer agradar a cozinheira, ele vai lá e coloca um sal na comida. Ele quer agradar as pessoas que andam a cavalo e vai lá e amarra a crema dos cavalos. E aí, dizem que ele também, como ele gosta muito de um fumo, ele que roubou o fumo da dona Danha Maria. E é assim: tem muitas histórias de Saci pela floresta. Tem muitas histórias. E tem uma autora aqui em Ponta Grossa que ela escreveu a história, outra história do Saci. Ela escreveu, é uma coleção de, do Chiquinho, e ela escreveu sobre o Chiquinho e o Saci. E olha só: mais uma do Saci aqui. E a, a, a autora é a Marivete, e a, a Marivete Solta, e a, as ilustrações são da Rosana Barbizan. Ficou muito lindo, inclusive a Marivete, ela veio aqui assistir o programa hoje. Chiquinho C faz parte de uma coleção que ela conta, a Marivete ela gosta de contar histórias de assombração, esse é o grande e fraco dela, e ela conta a história... Da, as lendas das cataratas, ela conta tá aqui, espalhados os livros dela é, a lenda do negrinho do pastoreio, que é outra lenda muito linda também, e eu vou mostrar aqui o livro do Saci que ela, que ela escreveu olha só era sexta-feira maior há tempos, dia de fazer nada, não era dia de fazer de trabalhar lá naquele lugar, lá na terra da Anha Maria, mas o o avô do João muito teimoso resolveu ir caçar e ele foi caçar e naquele tempo também podia então lá pelas tantas ele escutou uma uma subiu ele essa história ela, a, a Marivete está contando que alguém contou para ela lá pelas tantas ouviu uma subiu o cachorro linguiça latia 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 que nossa e aquele latido foi tão grande tão grande tão grande que começou a ouvir um, um zunido um zunido assim que insuportável parecia que estourar os ouvidos de repente ele recebeu uma chibatada olha só vindo aqui vindo ali começou a bater nas costas do homem bater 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 e a surra acabou e ele viu ele conta isso. Ele conta que ele viu o negrinho, o saci, na beira da mata, de toca vermelha e pulando num pé só. Acredite se quiser, mas as marcas do seu outro avô veio para o resto da vida. E ele carregou para sempre. Ele tinha essas marcas. Quando o avô, do jo, o avô João chegou em casa, contou o que tinha acontecido. Acreditando tratar-se do saci. Temido o saci. Ele não queria que na sexta-feira santa eles fossem trabalhar porque ele queria que todo mundo ficasse em casa com a família, só que ele teimou. Ele foi trabalhar. E essa história são histórias que o povo conta, são histórias que a minha avó contou para minha mãe. Eu tô contando vo você para você. A avó da Marivete contou para a família dela e, ela, e eu trouxe para vou contar para vocês são histórias que fazem parte dos contos que nossos avós contavam por isso que é muito bom ouvir ouvir muito a avó quando ela quer contar uma, uma, uma um causo para gente quando os pais quando aquela tia vem aquela madrinha vem e quer contar é muito bom sentar e ouvi-los para contar gente ouçam os seus avós ouçam suas tias suas madrinhas contar essas histórias que é muito bom faz bem para gente e eles também adoram contar essas causas para gente. Vamos ouvir histórias e vamos contar histórias também. Assim como a Marivete ouviu e contou, e eu também ouvi e contei essa história aqui da Inha Maria. Daqui a pouco eu volto com, entrevistando, conversando, um bate-papo literário com dois meninos que vocês vão adorar. Já voltamos.